Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores,
Master. Vem vocês, vós, entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós. Agora com esse corte eu peço que não vai. Só falta esta escola. Agora eu conheço. Fala, tudo bem. Pois é.